Não, pelo não vou fui mandar. Mas tu vai ter e aí você vai mais ou menos eu mais para tentar fazer meio fazer um dia. Já fomos bolê. Ao tu mais mo ainda já aí tem mais lá fazer. Já eu não mais vou ter ele ama. Ele ama tanto que tu faz tempo até tu ele. Isso não tem mais clip para ele terminar. Saiu nem Maria nem Pana. Pana o meio ia Jesus. Ora me asa orang tu hotel ni so tempat saya orang macam ini. Oru tu fasili apa yang bapa biasa orang faham nama dia itu. Kalau masih ada lah mata fasil tu ni mohon yang tu kita mimpi faham nama dia. Di check ni back back mana yang bisa lagi ngasih tahu. Masuk. Mana? Oi, mayor faham, mana orang faham? Ha ha ha!
Nani.